Estamos de volta, bora! Voltamos! Bora aqui, ó! Contassem tudo que a gente fala fora do episódio. Tá acabando! Como machucou? É nada, fora do episódio é mais comportado do que dentro do episódio. Verdade. Eu vou tirar minha roupa fora do episódio. Ixi! Fala, Homura. Nós não tivemos uma luta assim em um longo tempo, hein, ô criancinha do Jardim de Infância. Homura não vai vencer, não. Homura é sim, pela. Definitivamente ele me traz memórias de novo. Na verdade, combina com ela, seu chapazinho. Não. Você ficou continuou seu treino desde então, eu espero. É claro, eu tava treinando com todo mundo. Isso não te ajudou com a Miyabi, sua luz. Ei, eu já tava bem desgastado quando a Miyabi apareceu. Mentira! Certo. Shinobi de verdade não dão desculpas. Ih! Ah! Bem, que tal você? Você tá com ela por trás e ainda não pôde acertar. Bem, aquilo. Eu tava pegando leve com ela. Eu não queria vencer daquele jeito, sabe? Só porque eu sou mal, não significa que eu jogo sujo. Certo. Boa desculpa. Você não deve ser uma shinobi de verdade. Isso aí, ó, é briga de namorada. Deve ser briga de namorada. Arg? Não, sério, você tá treinando bastante? Tô treinando duro. Com quem você acha que você está falando? Não tem... Como eu ter parado de treinar? Nem um dia? Eu não sei. Sei lá, hein, meu? Tirando aquela vez que eu tava com piriri, eu fiquei cagando o dia inteiro. Eu tenho que dizer, por acaso... Você tem uma pele muito bonita. Do nada, assim, né? Tá bom. Ok, eu não tenho certeza de onde isso veio, mas obrigado. Mas estou molhadinho. Não, eu tenho inveja. Veja, minha pele tá toda ferrada de todo o treinamento bruto. Ah, tá. Ah, você acha que eu sou... Macia? Você acha que eu sou... Eu acho. Fraquinha? Eu tenho cicatrizes de batalha também. A Katsunagi também acha que você é macia. Você acha que ela é macia? Eu acho. Eu acho também. Mentira, mas eu sou duro. Sim. Onde estão elas? O que a Hanzo tem ensinado a você? A Hanzo ensina vocês como se tornarem invisíveis. Na minha bunda. Que? Todas as cicatrizes estão na minha bunda. Oi? Eu posso mostrar pra você agora. Oi? Que a gente tá falando aqui? Das cicatrizes. Que? Eu acho que ela perdeu o assunto aqui. Que cicatrizes são essas? Ah, meu Deus. O quê? Eu não quero ver essa bunda. Mentira. Certo. Então acho que você acredita em mim. E aliás, onde as suas cicatrizes estão? Na frente. Eu acho que ser uma renegada realmente corta a agenda do seu treinamento. Exatamente, não? Só meu corte. Tenho nas minhas coxas. Ah, sério? Me mostra então. Tá só. Tá aqui? Que história é essa? Depois será que eu tenho história? Corta essa, tô com vergonha, meu. Tá certo. Tudo bem, tô só certo. Tem um jeito de resolver isso. Arrancando sua calça. Melhor é falar, faça seu melhor. Ou você só vai conseguir outra cicatriz na sua bunda. É verdade. Você se preocupa com a sua bunda. Eu tenho. Ai, meu Deus. Eu cubro a minha. Onde está nessa conversa? Alô? Depois você fala que não tem história. Alô, aí, a história de sendo jogada na sua cara. Onde vai parar a conversa? Não, por muito tempo. Vem! Chega vem pro pau! Aí. Opa, ó, beleza então. Beleza. Viu? Não, depois você falar que não tem história, está sendo jogada na sua cara, a bunda está sendo jogada na sua cara e você não tá... A criancinha aí de Jamie, pois. Ela não tem cabelo rosa. Ah, mas ela é do Jardim de Infância. Então já vai ser preso. Amanhã vocês já tá vão por... junto. Amanhã já tá mas por... vocês vão junto. Faz nada, meu. Eu não te conheço. Te conheço, por acaso. Conhece? A gente só se conheceu no banheiro, mas...
Bugo, veja nosso episódio de Link to the Past. Com certeza vai ter saído já. Transformação! Shurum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 
Zoro. Tirou nada, pô. Ela vai se transformar. Bruxaria dela. Não, ela pode ficar. Ela vai usar logo em seguida, fica bem, né? Ela não pode virar o Super Saiyajin dela, não. Isso que aí, velho. Vai ferrar, hein? Aê! Aí ela sobrevive, né? As cura. Stop! Ela venceu o jogo, ela completou o stop. Ela gritou aê. Stop. Era pra ter sido mais fácil, né? Se eu tivesse o Robinho ali, pá. Não era nem pra ter se transformado, meu. Esse jogo aí, meu. Ainda não sei do que tô vestindo. Yeah! Eu acho que é de assistente de mágico. Deve ser. Eu acho. Aperte B para escapar. Ah, punch. Eu queria dizer que eu venci, mas... Quanto você tava tentando? Quão duro. Antes de responder isso, você foi capaz de masterizar sua arte ninja secreta Ultimate? O quê? É isso aí que você falou, a arte ninja secreta Ultimate. Eita! Ô, mina, tá fedendo aqui, meu. Segurava, né, meu? Tá fedendo. Eu sinto que esse poder tá brilhando de dentro pra... de dentro. Comeu ovo ontem, hein? Nice! Eu sabia que você conseguiria. Você lutou só pra me ajudar a masterizar a arte. Aham. Você perdeu só por causa disso. É por isso que eu estou aqui, lembra? Eu posso finalmente lutar com o Gesen agora. Obrigada, Homura. Ah, não é problema nenhum. Então, sobre você, você acha que pode enfrentar a Miyabi? Bem... Você viu quanto ela é forte? Mas eu sou mais forte! Isso é tudo que tenho pra dizer. Ei, Homura. Vai lá. Depois dessa batalha Royal Shinobi, por que eu e você não lutamos? Uma luta de verdade, não que nem essa. Tipo até a morte, assim. Você... Por que? Você tem uma vontade de morrer? É claro que não, eu só quero me sentir... Sentir quão forte você é. Você é a pessoa, a amiga mais forte que eu tenho. Oh, se conheceram no banheiro também. Bem, se você, quando você coloca desse jeito... Coloca mais. Bem, se nós duas sobrevivemos à Batalha Shinobi Real, nós vamos ter uma luta de exibição. É um encontro então, você eita. Promete? Eita. Sim, é um encontro entre duas chinobis. É um promessa. Ótimo! Mal posso esperar. Nós. Dianita! Aê, Dioguinho, 41 ao contrário. Ainda tem tempo, vai, Dioguinho, vai. Vai que tem tempo. Calma, Ai! O Pokémon Xingling é o Pokémon mais racista de todos. Por quê? Quer falar Xingling. É mó racista esse Pokémon. Como pode? Ixi, será que é o último capítulo? Ixi! Será que não tem mais espaço para será capítulos? Será que acaba ainda hoje? Olha aí a Gil aí, meu. A gente tá falando antes do episódio que a gente não viu a história dela ainda. Será que a gente vai ver agora? Ai! Será? Era. Quando eu vejo o vento gelado que sopra ao redor de mim, eu corro pra pia. Tá certo. Eu encho um balde de água e ando pelo caminho do cemitério. Eu vejo os monstros aí. Eu paro antes da tumba bem arrumada. Essa tumba! Tem flores frescas nela. Julgando pela cinza do incenso. Eu acho que os meus pais estiveram aqui faz pouco tempo. Eu coloco água na tumba e sussurro. Eu estou aqui, Nozomi. Quem? Hoje é o dia que a minha irmã Nozomi morreu. Quem? Meus pais são ambos shinobis, então eles
raramente vem pra casa cedo. Desde que a Nozomi era uma estudante do primário, ela ia pra uma creche depois da escola todo dia da semana. Naquela época, eu era só uma estudante da oitava série, da quinta ou oitava. Então era meu trabalho pegar ela. Ei, irmã! Que é isso? A Nozomi veio correndo pra mim, da creche, com cabelo longo, preto, balançando no vento. Ela segurou minha mão. O calor da sua palma se espalhou por todo o meu coração. Eu sorria. Ao invés de ir pra casa, nós sempre íamos pra algum lugar vago. Ali eu podia praticar minhas técnicas de Shinobi. Eu era uma estudante do quinta série, eu acho. Mas eu já tinha decidido entrar na escola Hanzo. Minha meta era ser uma Shinobi que nem os meus pais, então eu comecei a me preparar para o exame assim que eu pude. Eu lançava as kunais pelo ar em direção ao alvo. Assim que eu comecei a mostrar melhoras, a Nozomi veio pra mim. A moça tá pronta, irmãzona. E aí eu joguei as kunai na cara dela. Ela juntou algumas pedras e flores num balde pequeno. Eu sentei e fingi que eu comia. Coma todos os vegetais, porque eles vão fazer você uma Shinobi invencível. É uma delícia, Nozomi. Então acho que você... É melhor você fazer mais, então. Tá certo. Mas amarra meu cabelo primeiro, ok? Oh, ela não tem cabelo preto. E não tem o cabelo longo também. Nozomi... Quem é você? Você não é Nozomi? Nozomi gostava de amarrar o cabelo dela com um lacinho. O que você fez com minha irmã? Quem é você? Mas ela não podia fazer isso sozinha, então eu sempre tinha que fazer por ela. Toma. Perfeito. Toma. Assim que eu amarrava o cabelo dela em... coisa de... Chuquinhas. Ela ia direto pro matinho e brincava lá. No pôr do sol, voltávamos pra casa de mãos dadas. Menina, já tá na quinta série, já tô suspeitando assim, pô. Parte de mim sabia que um dia ela cresceria. Que isso, menina? E ela talvez... que talvez nós não poderíamos andar mais juntos. Mas isso era... tinha um longo caminho. E durante esse tempo eu sentia que esses momentos podiam durar pra sempre. Todos esses pequenos momentos com a minha irmãzinha. Eles são as melhores partes de quem eu era. Mas quando a Nozomi foi morta num acidente de trânsito, aquela parte de mim morreu com ela. Todo dia depois disso, eu abri os meus olhos na manhã e eu queria que a morte dela tivesse sido um sonho ruim. Mas não importa quantas vezes eu rezava, Nozomi não voltava e eu sempre rolava de novo na cama e chorava. Eu gastei a maior parte dos dias afogado em miséria. E foi assim que eu consegui essa voz. Eu esqueci de como sorrir, mas 2 anos depois dela ter morrido, eu descobri uma surpresa, uma mudança dentro de mim mesmo. Eu não me sentia tão triste quanto antes. Eu não chorava por ela tanto. Pelo menos não comparado quanto eu chorava todos os dias. Eu estava tão preocupado que algo estava errado comigo que eu disse para os meus pais. Nós sentamos todos juntos e falamos sobre... remorso. Não é remorso, é outra palavra. Sobre a perda. Eles... disseram que de vez em quando nós temos que colocar coisas tristes de lado para que a tristeza não nos... dissolva. Dissolva não tem estômago. O tempo continua andando pra frente, então é natural que o passado se apague pouco a pouco. Então, se não sentimos que temos vontade mais de chorar tanto, isso é ok. Eu não podia aceitar isso. Se eu esquecer da Nozomi, eu não vou me perdoar. Mas, que nem os meus pais dissem, eu podia sentir as memórias da minha irmã sumindo. Eu não sabia o que fazer. Eu precisava de algum jeito pra deixar as memórias dela comigo. À frente de mim, sempre.
Então eu peguei a locinho dela. E eu fiz um tapa-olho e coloquei no meu olho direito. Tapa-olho. Cortou minha visão na metade, me deu problema ver coisas, mas eu podia viver com isso. Desde que eu usasse o lacinho, eu nunca ia esquecer ela. Oh. Isso é por... E é por isso que eu ainda uso o tapa-olho até hoje. Oh. De lembrança, eu sinto a presença de alguém atrás de mim. É, quer dizer, enquanto eu lembro, eu vejo e... Eu viro e vejo a Hibari. É, mano. Ela é tão parecida com a Nozomi. Quando eu primeiro vi a Hibari, eu pensava que a Nozomi tinha voltado. Hibari, o que você está fazendo aqui? Você me disse antes. Hoje é o dia que sua irmã morreu. Morreu. Hibari oferece incenso pra... A tomba e coloca as palmas juntas e reza. O mundo é cheio de tristeza. Tomara que ela não venha me amaldiçoar. Só o céu sabe quem morre, ou quando, ou por quê. Quando aquela tristeza vem pra gente, o que nós fazemos? Como nós carregamos com a nossa perda? Honestamente, eu ainda não sei. Tudo que eu posso dizer por ser é que nós precisamos continuar a viver. Pelo menos eu agora sou capaz de sorrir com o meu tapa-olho. Eu lembro de como, graças a Hibari e minhas outras amigas na escola Hanzo, eu lembrei como. Não tem nada de errado em se divertir ficando viva. Eu sei disso agora. Ei, Yagyu. Isso é um tal que se faz de comum. Hibari coloca a cara séria dela. Se eu morrer, você pode vestir um tapa-olho que nem você faz pra sua irmã? Aí não dá, né? Eu fico cega, pô. Essa é uma pergunta estranha. Eu acho que ela deve estar nervosa sobre lutar com alguém assim. É claro. Eu digo isso pra que ela não tenha que se preocupar. Obrigada, Yaki. Hibari parece feliz. Então ela fica confusa. Pera. Peraí. O que foi? Qual olho você colocaria? Bem, meu esquerdo, eu suponho. Depois disso, nós ambas começamos a rir. Então você vai ter tapa-olhos em ambos os olhos. E eu nunca vou tirá-los. Eles vão me chamar de a Shinobi Cega. É tão maluco que não podemos fazer nada além de rir. Eu falo com a Nozomi no meu coração. Aê, Nozomi! Eu nunca esqueci você, mas eu agora posso sorrir assim. Isso é ok com... pra você, não é, Nozomi? Tá tudo bem se eu viver assim. Vamos voltar pra escola, todo mundo tá esperando. Nós devíamos nos juntar na escola antes da batalha final. Eu rezo mais uma vez, colocando minhas palmas juntas na frente da tomba da Nozomi. Só veja, Nozomi, eu vou ser uma Shinobi invencível. É, garotão. O pessoal que não tem história. Cala sua aí. É, próximo episódio. Próximo episódio. Próximo episódio. O que eles falam? Tchau, gente! Tchau. Tchau. Falou! Nice!